meninas, ignorem ali a luz que tava ali. Gente, no vídeo de hoje é parte 2, na verdade, de eu botando meus paper squish na gaveta. Como eu falei no vídeo anterior, pra quem não viu, e vai lá ver, é que assim, gente, eu tenho uma gaveta de paper squish que eu acho que eu contei e tem 26 paper squish. Então, meu Deus. Gente, desculpa o apagão, é porque a lanterna... Ai, gente, meu gatinho tava aqui. Ai, que lindo. Gente, é que eu tô com a lanterna, como eu falei, que a minha mãe ainda vai botar, eu acho que ela vai botar amanhã a lanterna. Não, a luz, porque eu tô usando a lanterna. Porque o meu quarto não tá com luz. Olha o gato me mordendo aqui, gente. Tá, gente, como eu falei, 26 pra mim é um pouco muito, mas eu não vou mostrar a gaveta pra vocês agora, infelizmente. Porque eu não quero que vocês vejam um monte de coisas, paper squish, tudo feio. Porque, gente, mas você vai mostrar em qualquer vídeo a gaveta. Uai, gente, só não quero mostrar agora, não me insista, tá? Então, vamos lá botar. Bom, gente, tô indo lá segurando um monte de paper squishes na mão. Gente, já vim pra cá, pra gaveta. Ignore meu gatinho aqui. E agora, bora abrir minha gaveta. Aqui, gente. Ai, gente, tem um paper squish aqui que não era pra mim ter mostrado. Gente, ignore, então. Esses dois paper squish eu ia mostrar quando a gaveta estivesse pronta. Mas eu pensei que eu tinha tirado todos os paper squish, mas não. Gente, o meu gato não me deixa gravar. Deu, gente. Eu já tirei ele. Então, se esse vídeo ficar muito longo, eu faço outra parte. Então, gente, eu não queria ter mostrado isso aqui pra vocês, porque eu pensei que eu tinha tirado todos, mas não. E, gente, agora eu só ia mostrar mesmo os que eu fiz agora, né? Mas tudo bem, vamos botar. Organizar. Oi, meninos, eu tô tentando posicionar a câmera direita. Deixa eu tirar esse potinho lá, que é da minha colega lá, que ela me deu no aniversário dela. E, gente, agora eu vou tentar organizar. O meu gato furou aqui um pouquinho. Eu tô organizando direitinho com vocês. E eu vou voltar quando a gaveta estiver pronta. Prontinho, meninos e meninas, ficaram assim, desse jeito. E eu acho que ficou bonitinho, gente. O certo seria uma prateleira aqui, né? Mas tá tudo bem, eu achei que ficou bem bonitinho. E os paper squish do meu lado tá me acomodando aqui, me mexendo aqui. É porque, gente, eu botei todos os paper squish da gaveta aqui no chão. E tá me machucando, porque eu tô sentada em cima de um e eu acho que eu vou esmagar. Mas como que tá te machucando se você é uma espuma? Gente, tô com medo de estragar. Já saiu, já. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E se inscreve no canal. Tchau, tchau. Beijinhos da Amanda. Um beijo.